Switch, um Boa bom sorte. jogo e taca ali pau nesse carrinho aí, Batutex. Vamos para a carta. Fazer uma torre de comando e vou passar. Ok. Queria. Draw. Tirou a minha virada e passo. Bom, draw. Vou baixar um Riveteer's Outlook. Ele me dá um de vida. E entre se sacrificando, eu busco um pântano, montanha ou floresta. Naturalmente só tem florestas e montanhas aqui. E passei. Vou buscar aqui, tá? Beleza. Mas já temos um alvo. Vou comprar meu Sol Ring. Infelizmente não é. Então eu vou fazer uma ilha. Vou pagar uma mana. E vou fazer a Aprendiz Sobrecarregada. É uma criatura 1/2. Quando ela entra em campo de batalha, cada oponente coloca duas cartas do topo do Grimório no cemitério. E eu, em seguida, eu uso Vidência 2. Talismã, terreno. Ok, eu. Leyline e Fjord Elves. Eita, foi embora. Ornitóptero e Howling Mine. Ah, e esse Howling Mine eu queria na mesa, hein? Poxa, né? Poxa, eu queria na mesa esse Howling Ah, Mine. o deck tem umas cartinhas de group hug, assim. Entendi. Ah, o meu também, pô. Meu comandante. Dá draw pra todo mundo. É, eu vou botar essas duas pro fundo aqui porque eu preciso de uma coisa bem específica aqui para eu comprar agora. Pode jogar, Batutex. Draw. Fazer uma floresta e passo. Untap. Batutex jogando na humildade. Draw. Ilha e passo. Falei lá o que você Beleza. viu. O que você viu foi bem atípico. Pô, Untap. gente, Fernando jogando na humildade, Batutex na humildade, tô até com Draw. medo desse jogo. Né? Tá muito atípico isso. Vou baixar um Pátio dos Cabaretes, ele faz a mesma coisa e passei. Olha o alvo. Olha o quê? O alvo. Ah, tá, porque ele tem 42 de vida. Tá, vou comprar aqui. Ai, Jesus Cristo, socorro. Eu vou fazer uma ilha contaminada. Ela adiciona uma mana incolor. E eu viro, adiciono uma preta ou uma azul, mas só posso fazer isso se eu tiver se eu controlar um pântano. Meu Deus. Se alguém quiser fazer aí um Urborg, eu não fico triste não, tá? Pode jogar, Batutex. Vou pensar no teu caso, cara. Obrigado. Comprar carta. Fazer outra floresta. Vou virar e vou atrás dessa bala. Silvala. Vira, cada jogador revela a carta do topo. Para cada não land, dessa forma você adiciona uma mana verde e ganhou de vida. E cada jogador compra uma carta. Caraca, é o Rampas. Mais ou menos, e pode ir. Untap. É legal para todo mundo. Legal para todo Montanha. mundo. Vou pagar três aqui e vou baixar um Nascer dos Dias do dia. Ixi. As criaturas que eu controlo têm ímpeto, as criaturas lendárias que eu controlo recebem mais um mais zero. Só E eu isso. pago. Um tap. Draw. Nascer do dia. Tá. Vou baixar uma terrazinha de desenvolvimento. Vou pagar dois aqui. Uma máscara de Avacyn. A criatura equipada recebe mais um, mais dois. Tem resistência à magia e ela tem equipar três. Vou sacrificar aqui meu Evolving Wilds. Buscar um outro básico, colocar em campo e passei. Beleza. Vou comprar uma cartinha. Oh, Deus, obrigado, Deus. Obrigado, Deus. Beleza. Tá, mas eu não posso fazer você agora. Então eu vou fazer uma torre do Reliquério. Não há limite de cartas, na minha mão. Eu vou pagar 3 manas e vou fazer um barreirão aqui, 06, defensor e voar. Tá jogando, Batutex. Desvirar aqui, comprar uma caixa.
E eu vou usar o Parley, tá? Todo mundo revela o topo. Aqui veio uma lente. Path to Exile. Ih! Uma fonte do micossintetizador. Tá. Então, eu Uma vou ganhar barra. 3 manas verdes na pool, beleza? Bom dia, farisinho. Bom dia, E vou Kidalo. ganhar 3 pontos de vida. E a gente Beleza. coloca na mão, né? E não, vocês compram a Tá, carta compram. que revelou. Ok. Isso. É o compras. E aí tem um pé na mesa, né? Que Na mesa triste. não. Na mão, né? Pô, isso é muito triste, sabia? Por quê? Porque tu quer baixar o bicho zaralhador aí? Pô, queria trazer uma galtinha, né? Atrás, pô, pensa no ponto positivo. Você vai ganhar vida pra cacete. Eu não tenho mana pra isso. Esse é o problema. Então tu tá reclamando da carta errada, pô. Então, vou girar 3 manas aqui, tá? Uma branca. Cadê um? Uma branca e tenho 5 verdes. Com 3 aqui. Vou para 2 verdes. Tô fazendo uma dríade. Tríade do Boss Meus Quiliceno. terrenos são todos os tipos. Uhum. E eu tenho um land drop a mais. Vou Ok. colocar um Santuário Celestia. Como a land do turno. E eu vou colocar um castelo aqui para ela. Ok. É o Rampas. Aí com 3, eu vou fazer um recrescimento turbilhonante. Vou sacrificar uma floresta. Buscar dois E terrenos vou básicos. colocar 2 terrenos básicos virados. E eu tô passando. Belo turno. Né? Drão, excelente, Drão. Ixi. Enche. Vou descer uma planície, vou pagar 4 e vou descer uma missão de reconhecimento. Bom. E aí eu A pago. Fernanda tá. A Fernanda tá. Como é que fala? Tá preparando o campo de batalha, tá ligado? Ela tá sendo cautelosa de uma forma preocupante. Um tap. Tchau. Ah, beleza. Vou baixar outra montanha. Estou pagando 3 aqui. Na verdade, vou antes de pagar 3, vou fazer assim. Vou baixar uma Cripta de Tormod. Ela vira, sacrifica, exila todos os cards do cemitério jogador-alvo. Agora sim, eu vou pagar 3 e estou comandeando, baixando a Meria. Tá. Alguma resposta? Rolou tudo Não. bem? Funcionou? Não. Funcionou. Vou gerar um mana vermelho aqui e um verde com a habilidade da Meria. Ah, mais um verde aqui para equipar a minha máscara de vacina Meria. Perfeito. Ela tá 4/5 e Hexproof. Hexproof 4/5. Beleza. Vou. Por 0, eu vou baixar uma Garra de Geeks. Ela paga 1, sacrifica uma permanente. Ganho de Aí ganha um vida. ponto de vida. Vou gerar um mana aqui com a habilidade da Meria. E vou baixar uma Fonte da Renovação. No início da manutenção, eu ganho 1 de vida. Eu posso pagar 3 e sacrificar e comprar um card. Tá. Tá O bom? cara tava com 4 mana, agora o cara tem 8 mana. Beleza. E eu finalizei o turno. Pode ir. Pode ir. Vou Pode matar à vontade. desgerar meus terrenos humildes aqui. Só eu tenho só 3 terrenos. Acho que isso deixa o jogo um pouquinho interessante. Vou baixar Ice Tunnel. Agora minha ilha contaminada gera azul ou preta. E aí, eu vou pagar 2 aqui. Eu vou fazer uma manivela mental. Toda vez Ui. que um jogador perde pontos de vida,
Ele coloca aquela quantidade. Coloca uma quantidade equivalente de cards do topo do Grimório no próprio cemitério. Gente, calma. Ah, não. Viajei, caraca, moleque. Tô doidão, tô doidão. Pode ir, eu bato o Tex, pode ir. Desvirar tudo aqui. Saudade do Sol Ring. Uma carta. Vou fazer uma ponte. Musgo moço, uma coisa assim. Eu vou olhar quatro. Vou olhar quatro do Ponte topo. russomano. Quatro. E vou colocar um embaixo. Que merda, hein? Acontece, amigo. As melhores cartas estão na mão já. Ó, só queria dizer pra esse chat que tá apostando em mim que vocês são malucos, tá? Só avisando isso. 21 mil A pontos Fernanda tá na aí. mesa, chat. É. Ah, meu Deus. Vocês são. Fernanda tá pesada. Oi, eu tô. Ai, que desgraça. Ah. Oh. Queria que viesse coisa boa, mas. Pô, você que Só vem montou coisa que eu quero no campo. o deck, né, cara? Ah, mas ele não obedece minhas vontades, né? Uma. Oi, carta errada. Todo mundo revela o topo. Uma planície. Uma ilha. Inastirite. Montanha. Caralho, beleza. Zero mana, zero vida, vai. Não, uma mana. Ué? Não, em Não. todos os terrenos. Todos terrenos. Inastirite é terreno. Nossa, que O triste. meu aqui foi uma montanha. Meu também Triste. não foi terreno. Caraca, parabéns. Ah. Você acabou de dar uma roletada aí. Tô Crítica. ajudando todo mundo a tirar o terreno do topo, gente. Ué, obrigado, pô. Aí, mana do turno aqui, ó. Mais uma mana. Ah, 300 opa, manas. então. Seis manas. Seis não. Seis. São sete Sete manas. manas. Sete manas, que eu não sei contar. E Não. vamos lá. Traz uma galta. Não é que você não sabe contar, amigo. É que tem uma mana aí que Que roubou gera a. duas. Pô, calma aí, né? Calma aí, né? Fala direito qual o nome da carta que você baixou aí, pô. É a galta. Não, porra. Galta e o Marvin. Ah, tá, pô. Como assim, caralho? O cara tá pilotando um dinossauro e você ignora o cara, mano? Não, aí não. Você já viu o vampiro pilotar dinossauro? Pior que não, hein? Então, porra, Galta e Mavren. Que esse bicho faz E aí? Maverick. Ah, ele tem Trample. Toda vez que eu ataco com ele, eu posso escolher. Com ele, eu posso escolher criar um bichão grande, igual ao poder da maior que ele está atacando com ele. Ou vários vampirozinhos com lifelink, igual ao poder da criatura que está atacando com ele. Então, eu posso criar vários vampirinhos, 1/1, ou um bichão grande. Batendo. Perfeito, perfeito. E ele é um 12-12, E né? Imagina tu é um bater 12-12. 12 em alguém e essa Ah, pessoa tem por que. isso que eu tenho duas galtas. E essa pessoa tem que tombar 12 cartas de topo do Grimório. Porra, ia ser legal. Ué, em qualquer um isso? É Ou é oponente. só. Meus Ou. oponentes. No caso, a Fernanda. Se quiser fazer isso, que vai ser engraçado, tem que bater na Fernanda ou no TH. Mas assim, só. Não Não, eu estou tô. influenciando nada, só estou, né, dizendo. Eu estou tentando me proteger das porradas. Pô, que. Eu não gosto de bater em ninguém. Porra, você vai meter essa? A Eu Fernanda não tem passei. nenhum bicho, o TH só tem um comandante e eu tenho uma barreira e um bicho um dois. Deck da Erin. Pode ir. Você não tem nenhum bicho. Até você baixar um. Aí É. quando você vai ver, tem 300 na Tem mesa. todos, né? Montanha, vou pagar 5 e vou fazer comandante. Commander. Aí, ó. E vou ficar na Mandiou. Santa Paz do Senhor Jesus Cristo. Vai o quê? Vai o quê, Fernanda? Ficar na Santa Paz do Senhor Jesus Tá Cristo. bom. Começou. Tá bom. Essa mesa pegou um. Como é que fala? Nesse momento aqui, tá pegando um clima meio hostil agora.
É você que tá querendo fazer todo mundo se bater, Thiago. Não, eu não estou querendo. Por mim, a gente podia jogar esse jogo aqui sem ninguém atacar ninguém. Eu ia ficar, pô. Pô, eu concordo. Por mim também, eu concordo. Fernanda, concorda também, Fernanda? Infelizmente, Beleza. não posso concordar porque meu deck é de porrada, mas assim, eu já vi que eu vou apanhar muito, tô muito triste. Ganhei um de vida aqui pela fonte da renovação na manutenção. Draw do Caralho, mano. turno. Ninguém perde vida, só ganha nesse jogo, né? O TH43, Batex com 43. Mas, pô, o meu deck ele só Vou ganha vida. baixar uma florestinha. E como eu gosto de tesouros, de artefatos e coisas do tipo, vou pagar 6 manas aqui. Meu Deus. E vou baixar um Bugsled Stash, o estoque do contrabandista. Boa. Ele Caralho. diz que as lentes que eu controlo recebem vira, adiciona cria um tesouro. Caralho. Aí, meteu louco. Aí eu vou passar o turno, cara. Porra, o Spelltable reconheceu o bagulho e sumiu da tela. Porra, Spelltable. Ficou preto, o meu ficou assim É. também. O teu ficou assim também? Né, Spelltable. Ficou. Acontece com frequência. É raro, mas acontece todo dia. Tá, Exatamente. eu vou desvirar, comprar aqui. É, vou fazer a ilha que todo mundo viu. Vou pagar 5 maninhas e vou trazer ele. Para dores e inflamações, Fenax. Para dores e contusões, Fenax. O Fenax é o seguinte, hein? Ele é indestrutível. Enquanto minha devoção ao azul e preto for menor do que 7, ele não é um bicho. Minha devoção agora é 1, 2, 3, 4. Então ele é só encantamento. E as criaturas que eu controlo têm vira. O jogador alvo coloca X cartas do topo do Grimório no cemitério, onde X é a resistência dessa criatura. Pode jogar Meu amigo. Battletex. Pode jogar Battletex. Meu amigo, eu tô lascado. Tá nada, cara. Pelo amor de Deus. Estamos todos lascados, meu amigo. Eles viram. Vou fazer um terreno. Um E. só? Vamos ver o que vai revelar, né? Todo mundo revela o topo. Meu É o Deus. fim, ó. Vanquisher's Banner. Eita, que beleza. Cálice do fluxo perene. Tá, então eu ganho 3 Cálice. manas e 3 de vida. Afasta de mim esse cálice. Afasta de mim esse cálice. Aí, Ando eu vou draw. pro outro terreno. Ó, o Bonardi aí. Bom dia, Bonardi. Como é que você tá, meu querido? Aqui eu vou fazer 3 manas. E eu vou fazer um Naf, Locus de Mana. Meu Deus. Dolinho. Dolinho Guaraná. Dolly Guaraná, Dolly Guaraná. Não, esse é o Dolly Limão. Limão. Do O Guaraná é isso. qual, porra? Hã? O Guaraná é qual? Ah, é o que você faz a mistureba toda aí, Não, é vai. o Gru. É o Gru. O Gru é Aí, Guaraná. eu vou fazer o quê? Eu vou pagar um. Vou virar aqui. E vou fazer nosso amigo passarinho. Que som é? Assim, sem surpreender ninguém mesmo? Não, eu só quero bloco. Beleza. Mas pra que fazer surpresa, pô? Os cara. Passarinho. Que som é esse? Aí eu vou fazer isso aqui. E eu vou fazer uma entidade de espelho. Meu Deus, cara. Uma piora. Não, que só piora. Temos uma pessoa que não tem medo de global, né? Ah, Não se é vir, isso? acontece, né? Vou fazer o quê? Ô, Thiago, eu sei que você vai virar em mim. A Gautinha vai fazer uma visita em você. Beleza. Eu não falei que ia virar em ninguém, mas se você quer isso, Pô, se vai você está ser. pedindo por isso. Seu comandante faz. Faz o quê? Meu Deus, ele faz milagre. Eu tenho uma 12-12, isso não é legal. São 12 cartas, não? Calma aí, você vai virar. Você vai me dar a sua gauta?
Não, Então, eu estou te batendo, Gabriel. faz o seguinte. Coloca o Não, pera, mouse. eu li errado? Isso, coloca o mouse em cima do Fenax e lê de novo. Jogador de Ah, Magic é tá. foda. Nossa. Porra, jogador de Magic é foda, né? Mas, pô, se, do mesmo jeito, você ainda tem uma mecânica que eu não gosto. Ah, Vamos lá, tá cara. ótimo. My end ship Você some. with Batutex ended. Now Fernando is my best friend. Beleza, Fernando? Que isso? Eu tomei 2, eu vou a 28, é Não, isso? você não precisa tomar 12. Você pode bloquear, pô. Tá, vou bloquear com a minha cara. Caralho, eu não sei fazer conta. 30... Não, 32 não. É 28, né? Quanto, Fernando? Fernando que é inteligente. Quanto que eu... 28, obrigado, Fernando. Ai, caralho, eu não sei fazer conta não, mano. A minha inimigo da Caraca. leitura. Inimigo da leitura, inimigo da matemática. Porra, aí é foda. Tá vendo? Ô, Batutex, vocês ficaram falando tanto que a Fernanda é opressora que eu ia fazer ela ficar. Ela milar pra ela ficar pistola. Agora eu já tenho motivo pra não fazer ela se milar. Tenho Ah, motivo pra acontece, ser amigo pode ir. dela. De Acontece. Antep. Down. Com Já down. já ela te dá um motivo. Não, eu tenho Vou ver se certeza. ela Minas Tirith. Tenho certeza que ela não vai bater em mim. Vou pagar 4 aqui, sendo duas brancas. Vou descer um Odric. Ô, Dricandela Rai. Toda vez que o Odric e pelo menos três outras criaturas atacam, eu escolho quais criaturas bloqueiam neste combate e como elas bloqueiam. Como entrou um humaninho, vamos para minha fase pré-combat, entram mais dois humaninhos com Trample Rage. E aí, posso bater. Thiago tá com 28 de vida, coitado. Batutex, eu tô indo com os quatro em você. Nenhuma criatura sua bloqueia. Tudo bem, eu vou responder. Vou girar uma mana aqui, verde. Vai dar um fog. Tomei quanto? Tomou 5, 8, 12. E aí eu compro uma carta para cada Calma, criatura ou uma carta para cada do. calma, calma. Tu vai tomar 12, Batutex? Vou fazer o quê, né? Então, mila 12 aí. É, uma Viu para por cada quê? criatura. Viu porque tem que bater em você, tia? Não sou eu que tô te atacando, amigo. Mas você que tá fazendo milagre. É, pô. Seu deck tem 99 cartas. Você tem 40 de vida. Se ela te bater todo Uma, o turno, você vai perder duas, sim por causa três, do mil. quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Eu tenho que fazer um vídeo. Mecânicas ofensivas. Mecânicas inofensivas mais odiadas no Commander. Pô, é que eu tenho um trauma. Ô, Thiago, eu tenho um trauma disso. Você Eu, não. se eu puder, eu vou deixar você com mais trauma ainda. Não, pô. Vou descartar 4 cartas, tá? Vou descartar o meu Evolving Wilds. Caralho, comprou isso tudo? Meu primeiro mesão, Thiago. O cara fez eu tombar todas as minhas lands. Eu fiquei jogando com uma land só. Mas aí a culpa é tua que botou pouca land no deck. Partiu Living Death. Eu sou o único que poderia fazer um Living Death aqui, Dedé. E eu não tenho Living Death no deck. Eu acho, né? Eu acho que não. E aí, eu estou em dúvida da. Cartei dois terrenos, uma criatura e um Vanquisher's Banner. Caralho! Ixi, o que será que tem de bom nessa mão para descartar um Vanquish Banner? Tem coisas boas. Tem coisas melhores. Pronto. Coisas boas. O problema do banner é que custa muita mana, né? Você recebeu mais. Mais 2 de dano, porque minhas criaturas lendárias recebem mais 1, mais 0. Ih, então tombou dois a mais.
E aí eu passo meu turno. Dois. No final do seu turno, vou gerar três tesouros aqui. Ah, vai tomar. Tesouro. Mamãe! Um tap. Ganhar um de vida. Draw. Isso é bom. Vou baixar uma montaninha linda e fofa. Um cálice do fluxo perene para zero. Pra zero. Vou gerar um, dois, três, quatro, cinco manas. Cinco mana verde. Cinco manas verdes. Só gera verde. E vou baixar uma urna de Moscolumes. Carai. No início da fase principal pré-combate de cada jogador, se ela estiver desvirada, aquele jogador adiciona um incolor para cada artefato que ele controla. Ok, adianta nada. Vou gerar um, dois, três, quatro, cinco. E vou baixar uma Pedra do Horizonte. Ela diz que se eu perderia mana, não gasto. Em vez disso, aquele mana se torna incolor. Aí eu vou virar ela para adicionar mais mana. E um vermelho aqui. E vou baixar uma fonte do micossintetizador. Meu Deus, onde que Quando saiu ela entra agora? no campo de batalha ou é colocada no cemitério vindo do campo de batalha, eu posso procurar um card de terreno básico no Grimório, revelar, colocar na minha mão e depois embaralhar o Grimório. Vou dar esse tutorzinho aqui e. Nas quatro primeiras, tá? Nas quatro primeiras, beleza. Dá esse tutorzinho nas quatro primeiras e. Passa o turno. No teu passe, eu vou fazer o Batutex vir lá oito cartas. Desculpa aí, Thiago, eu vou só baixar o land que eu Uma, peguei, tá? não, tranquilo. Duas, três, quatro, O que eu olhei vai pro cinco, fundo ou embaralha? Como é que é? seis, Não. oito. Você faz o que a carta mandaria. Ah, Ah, é. tá, então embaralha. Foram oito, cadê? Dá o drawzinho do Aqui, turno ó. aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Drawzinho do turno. Fazer um pantaninho. Vou pagar duas manas aqui. Vou fazer um sinetinho arcano. E mais duas maninhas aqui. Vou fazer o Dusk Mantle Guildmage. Ele é E uma. combo. Oi? E combo. Combei? Tem combo? Tem combo com ele. Mentira! Não, mas Verdade. eu não vou combar, não. Eu não sou. Eu juro pra vocês que eu não sabia que isso combava. Mas eu não vou fazer isso, não, foda-se. Toda vez que uma carta é colocada no cemitério. Não, pô. Que combo? Ai, toda vez que o pente perde ponto de vida, né? Isso que eu já ia falar, vou dar uma de tio aqui e falar, não vou falar qual é o teu combo, mas tá combado. Não, mas eu pensei. Não, mas a habilidade dele não é estática, é ativada, né? Então. Isso. Ah, então é isso, cara. Se ninguém me bater, eu não pago 3, é isso. Pode jogar, Batutex. Agora eu tenho um bom motivo pra não te bater. Fala, Ismaelzinho, bom dia, meu amiguinho. Tô desvirando aqui. Caralho, moleque, eu não sabia que essa carta combava, meu Andral, Deus. Obrigado por terreno avisar. do turno. Obrigado por avisar, tá, gente? Se você não tivesse avisado, eu acho que eu não ia nunca Aí, ativar a ó. habilidade dele. Vou ativar a habilidade de seu Vala, todo mundo revela o topo. É o Terreno. Topos. Ih! Trombeta da marca. Ih, é o counter. O negócio do Geraldo aqui. Tá. Só eu que fiz terreno? Só tu. Sim. Só. Aí aqui vai pra pato. Gostou, né, Ped? Ninguém me bate, eu não pago três. É isso. Vai fazer outro terreno. Aí aqui vou gerar duas
Duas. Fazer um elfo. Caralho, esse elfo aí, hein? Do fundo do baú. E eu vou escolher branco, tá? Ele vai girar uma branca ou uma verde. É assim, Aí um tá combado, o outro mata todo mundo se quiser. quer o que TH isso? ou o Eu não Battex? mato ninguém, pô. Eu vou fazer um Kodama. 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 Kodama, Ah dama, tá, já dama. imaginei que era o Kodama que você ia gastar tudo de graça, já tava até chorando. Mano, o Spelltable simplesmente não reconhece. Tá, só porque eu falei mal, ele reconheceu. É o Kirion, Kirion Elves. E vou pegar aqui uma floresta. Peguei a planície e agora a floresta. Seu fala selvagem. E vou pro combate. Eu vou bater 12 na Fernanda com a Gautinha. Eu tô pagando um aqui fazendo um forward nela. Um pé to exile. Beleza. É, eu procuro. Esse é o que ganha vida ou que Que procura? procura lente. Beleza. Una. Eu tinha uma Una nesse deck, Smaug. Só que eu tirei. Entra virada, né? Isso. Descobri a gata hoje Três, tem quatro, uma cinco, pai. seis manas. Pô, precisava de mais uma permanentezinha pra virar bicho. Não vi a maiada. Quem tá desmaiada? Não, minha mãe é a gata malhada, meu Meu filho. Deus, que susto, gente. Aí, tô pagando quatro Nossa, meio brancas. surdo. Eu vou fazer um violino. Achei que tu ia fazer uma colhera de Deus, moleque. Eu também achei. Meus board wipes já tá tudo no cemitério. Triste. Eu Cara, tô tem o token passando. de gato mais lindo que tem, que é o do Secret Lair. Toda vez que ele ataca, você cria dois gatos. Isso. Antepson. Bom dia, Um life link. Tiago. O Galta tá exilado, o Batutex. Eu posso fazer algumas coisas. Faça, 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 faça. Bata, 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 bata. Esmague, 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 esmague. Vou pagar um, dois, três. E vou fazer um Boromir. Isso é bom, hein? Ele tem vigilância toda vez que um oponente casta um spell, se não foi gasto mana pra castar isso, eu countero aquele spell. E eu sacrifico Boromir, as criaturas que eu controlo ganham indestrutível até o fim do turno. E o anão me tenta. Celza, cada 5 minutos eu tô vendo os gatos da Catcan. Melhor e pior coisa que fiz. Caraca, Dedé instalou a Catcan no quarto. E aí eu vou pagar dois aqui. Vou fazer uma trombeta da marca. Toda vez que duas ou mais criaturas que eu controlo atacarem um jogador, eu olho cinco cartas do topo do meu grimório. Eu posso revelar um card de criatura entre eles e colocar na mão e colocar o restante no fundo do grimório em ordem aleatória. Aí pré-combat entra mais dois bichinhos aqui. Como eu sou justa e não bato sempre Calma aí, na calma aí. Você vai mesa. comprar carta. Tem o trigger da comandante. Você compra uma carta que você controla mais de seis cavaleiros. É verdade, eu sempre esqueço. Cavaleiros ou humanos? Que é humanos. Vocês Não, acho que é humanos. cavaleiro. Vocês Quase humanos. igual. Humano. Eu Tudo também igual. sei que eu sou Caralho, tudo igual. Foda-se. Tá montado é cavaleiro. um cavaleiro. E eu tô no Tony com Odric e quatro maninhos. Tá indo quatro, 12. Humilde. É justo. Tá com Uma 12. 44 de vida.
E aí, passando minha. Aí eu vou comprar uma. Calma, ele vai milar 12. Ele mila 12. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Ixi, esse E eu vou fog aí. comprar cinco. Um, Milou meu fog. Ixi. dois, três, quatro, cinco. Tá. Aí, eu vou baixar meu terreno do turno, que é um pomar erótico. O Odd que é lendário? O ódio Hã? aqui. É. É. E eu tenho que descartar quatro cartas. E aí eu vou ver o que que eu vou descartar. Ô, mulher, bota uma torre do relicário nesse deck. Eu esqueci de comprar. E Fernanda, o Odric, tu contou mais um do Odric? Contei. Por ele ser lendário? Contei, meu bem. Contou. Ele tá bate 4, né? Mais 8 dos bichinhos ali, 12. Bom Aí, dia, amigo, Zé eu tenho Ranorte! dois terrenos, uma Crown of Gondor e um Caldor Coppercoats. Tu resolveu o chifre aí? Não. O que o chifre faz mesmo? Aí lá olha 5, escolhe um card de criatura, coloca na mão. Peguei um Aí arquivista fundo, tá? coloca o resto no fundo do grimório em ordem aleatória. Pronto. Tô zaralhando aqui. Deixa eu abandonar a mão e aí eu vou ter que descartar mais uma carta. Se quiser ir jogando. Tá. Eu vou pagar um mana aqui e vou dar um flash no negócio aqui do Geraldo. Ele é um artefatinho que tem flash, né? Custa um mana. Se um jogador fosse jogar um turno extra, ao invés disso, ele pula esse turno extra. Pô, gosto dessa carta, hein? Gosto muito dessa carta. Gente, eu vou Né? pegar Aí um ele trem pra paga. beber, tá? Tá. Aí ele paga 4, vira, exila ele e retorna pro campo de batalha virado. Todos os artefatos, criaturas, encantamentos e terrenos que foram colocados no cemitério nesse turno, vindo do campo de batalha. Tá. Beleza? Com ele, eu vou gerar um mana verde, certo? Tem um verdinho aqui. E com os meus lands, eu vou criar tesouros. Tenho 6 tesouros. Alright. Aí, beleza? Meu turno. O mana verde vai se tornar incolor. Estou desvirando. Muita coisa para desvirar. Calma. Uma hora eu chego lá. Eu sei que eu não deveria falar isso, mas eu vou falar. Eu tô muito curioso para saber como que esse deck ganha, já que você disse que não tem combo, tá ligado? Eu tô muito curioso. Não, não tem como, cara. Beleza. Fase pré-combate vai trigar a minha urna de mosco-lumes. Ah, tá. Antes da fase de pré-combate, eu tenho que dar o draw, né? Draw do turno e ganhar um de vida daqui. Isso. Draw do turno, um de vida. Pronto. Aí na fase de pré-combate vai trigar a urna de mosco-lumes e eu vou adicionar um mana incolor para cada artefato que eu controlo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 artefatinhos. Dizer ser mania. Com 17 manas, contando com aquela outra que tava aí. Beleza, Creuza. Aí já deu o draw do turno, né? Vou baixar aqui uma floresta. X. E torcendo para não apanhar ridiculamente, vou passar o turno. Tá. No passe aí,
Um amigo Batutex vai me lá mais 8 aí, amigo Batutex. Aí fica difícil, hein? Fica nada, pô, que Um, isso. duas, três, quatro, cinco, seis, sete, Tinha que oito. jogar pelo Aí, ó. metade do deck. Não, pô, agora. Eita porra! Não, agora. É, pô, aqui, ó, meu cemitério aqui, ó. Não, mas eu só fiz você. Eu fiz você milar oito duas vezes. O resto quem fez foi a Fernanda. Não. Olha o cara querendo jogar a responsabilidade pros outros. Porra, acho que deu 12 de porrada na cara, pô. Aí você fez eu milar 16. Obrigada pela injustiça, Batutex. É? Obrigada pela injustiça. Seis manos, caralho. Eu ia visitar, eu ia fazer a Galta visitar uma vez cada um, né? Mas ela saiu. Tá. Eu vou pagar 6 manas aqui. Pagar 6 manas aqui. E aí eu vou fazer esse meninão aqui, ó. Gerador da estagnação. Ele é um 5-7. Toda vez que um terreno entra no campo de batalha sob o controle de um oponente, aquele jogador exila 2 cards do topo do próprio Grimório e eu compro 2 cartas. Quando coloca terreno? Isso. Toda vez que entra um terreno no campo de batalha do oponente, o oponente exila 2 do topo e eu compro 2. Só pra comprar cartinha. Pode jogar. Vou mudar agora, o Batutex. Vou mais focar em você, não. Já, foi só Tá. pelo. Foi só Agora eu não pelo. posso mais fazer terreno, pô. Não, pode fazer 2 por turno, pô. Não. Pode ir? Pode ir. No passe. Tô gerando quatro manas aqui, ó. Ou três manas. Beleza. Bom dia, já acompanho o canal no YouTube há algum tempo e quero dar oi, estrelinha. Tenho Edgar Markov e não sei como melhorar. Quero dar oi? Como assim? Não entendi. Oi, o quê? Alguém pode me ajudar? Ô, Rafeiro, bom dia, meu querido. O que que você quer dar? Quer dar oi, o quê? Ficou aqui no chat, Não. ficou coisado. Isso aqui. Vamos lá, todo mundo revela o topo aí, gente. É o tops. Palace Jailer, uma criatura. Que o meu foi só um talismã. O meu foi terreninho. Criatura Terreno. também. Dois, Golem amassado. três. Golem amassado? Caralho, irmão. É. Que caiu em cima desse Coitado golem? do. Coitado do Golem. Já tá amassado, já veio amassado de fábrica. Golem com a cara amassada. Aqui, eu vou pagar dois. Eu vou fazer talismã, né? Já que não posso fazer terreno. Pode sim. Vamos. Não. Só tem bicho grande. Isso é triste. Eu vou ficar quieto, pode ir. Vou ficar quieto aqui na minha. Antepson. Drauzio. Cemitério. Landzinha do turno. Eu posso fazer isso? Posso. Você quer fazer isso? Que é a pergunta. Sei se vai ser prudente. Bom dia, Leandro. Beleza, meu querido? Quem tá melhor na mesa? Cara, a mesa ela tá um pouco esquisita aqui pra todos os lados. Todo mundo tá com muita ameaça na mesa. Vou pagar 1, 2. Cadê meus mana branco? 3. Ô, Fernanda, posso só fazer um jabá aqui rapidinho? Claro, fica à vontade. Como se o canal fosse seu. Obrigado. Eu vou fazer um jabá pro Rafeiro aí.
Meu querido amigo Rafeiro, cara, se você quiser ajuda aí pra melhoria do seu deck, mano, você pode fazer parte do nosso programa de apoio coletivo, de financiamento coletivo aqui do canal. O link tá aí no chat agora. Você tem direito a várias recompensas, né? Tem vários tiers de apoio lá. Cada tier tem uma recompensa diferente. Você vai não só ter acesso ao nosso grupo de apoiadores, que lá, cara, a galera ajuda muito, abraça muito todo mundo, né? Se ajudando, né? Nessas questões de melhoria de deck, de montagem de deck, etc e tal. De testar o deck também via Spell Table. Mas também tem o tier lá que tem uma consultoria, que é uma análise de deck de Commander dos apoiadores, que aí eu, em live, ao vivo, eu pego a lista, faço uma análise completa, vejo as cartas que poderiam ser boas para entrar, ou então algumas ideias de até mesmo estratégias para melhorar o deck, e tudo em cima do teu budget, do que tu quiser de budget, ou do que tu quiser de power level. Então, fica aí o jabazinho feito, rapaziada. Acabou? Obrigado, Fernando. Eu vou pagar um azul e duas quaisquer. E vou fazer. Peraí, que eu perdi a carta. Um Archivista of Gondor. Quando meu comandante dá dano de combate a um jogador, se não tiver monarca, eu me transformo no monarca. No início da instep do monarca, eu compro um card adicional. E aí eu vou pagar 5 aqui, sendo uma ou duas brancas, que eu não sei, perdi as contas. E vou fazer um Visions of Glory. Eu vou criar um humano, 1/1, para cada criatura que eu controlo. Eu controlo uma, duas, seis, sete, oito. Então eu vou criar oito maninhos. Senhor. Oito maninhos. Deixa eu pegar um dadinho aqui. Esses bichos tão enjoados, tão, né? Não, eles têm ímpeto. Segura na mão de Deus. Eles têm ímpeto, beleza. Beleza, que beleza. Eu vou bater. Você podia parar de ganhar vida, né? Que isso? Nem ganhei Cara, vida. tu bateu Que diabo 12. você... Tu bateu 12 nele e tá com 38 de vida, meu Deus. O Thiago podia estar no lado desses humanos, né? Mas tudo bem. Ah, não, Ele tem counter. deixa, pelo amor de Deus. São humanos. Vai entrar aqui. Ô, Fernanda, tu fez terreno esse turno? Fiz. Então tu tem que. Um Tu exila, tá? terreno e uma criatura. Tá, e eu compro duas. E aí, eu vou bater no Batutex com a Elwin, com o Odric e com seis bichinhos. Tá indo 6, 10, 22. Vou comp... Aí ele milou Não, 8 calma. Hã? cartas. Ele milou 8 cartas. Não. Quanto que Milagre. bateu? 22? 22, mas são só 8 bichos. Ah, não, é quantidade de vida perdida. É. Exato. Vai tomar Uma tudo? Cadê a fog, 16. pô? É. Cadê a fog? Boa pergunta. Uma foi pro fundo do deck, por causa da ponte. Então, 22, né? Uma, duas, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Aí, ó, a folga aí, ó. Aí eu vou comprar 8 cartas. Meu Deus. O bom é que a Fernanda tá me ajudando também, né, Fernanda? 4, 5, 6, 7, 8. Só coisa boa. Comprar 8 cartas. Aí eu vou revelar 5 do topo. 1, 2, 3, 4, 5. Essa aqui vem pra mão, o resto vai pro fundo em ordem aleatória. Pera aí. Ah, tem 4 aqui.
E aí eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 cartas na mão. E eu vou ter que descartar. Já tô separando aqui o que eu vou descartar, se vocês quiserem ir jogando, porque vai demorar um pouquinho. A Erin me bateu quanto? 6. De novo? Aham. Vixe. Tô com 12 de comandante. A 12 é pouco. Não, pô. 12 é pouco. Não, muito é 21, Não porra. foi Muito. em mim, 12 é pouco. Não, pô, muito é 21, cara. 20 de comandante é pouco, cara. 21 é muito. É, né? Virando O aqui. único ponto de vida que vale é o É último, o né? último, exato, pô. Girando 8 tesouros. Caralho. Aí eu vou virar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 artefatos e gerar 10 manas verdes. Ele vai dar um bola de fogo, vai matar eu e Patutex. Gastei metade do meu deck aqui, tá? Descartei Sentinela do Gesper, um monte de Os criatura. dados. Delícia. Preciso de mais dados. Tem Valeu. dado em casa? Ih, meteu Sempre. essa hora da manhã, Fernanda. Pelo amor de Deus, nem começou o final de semana ainda. Quando uma pessoa é Ah. ridícula, ela é ridícula, entendeu? A qualquer momento do dia, né? Não tá. Exatamente, dia ou da noite. Ai, É, querido. estou pensando o que vou fazer no meu turno. Ganhando um ponto de vida, dando o draw do turno. E adicionando 300 mil manas aí. É, aí na fase principal eu vou adicionar. Eu vou precisar de mais dados. 14, 15, Eu não 16, tenho nem ideia 17, quanto 18, é. 19, 20, 21, 22, 26, 24 manas, se não estou errado. Não está Tu vai errado. ter que fazer conta no papel, irmão. Pega a calculadora É, aí, científica. vamos lá. 6 mais 5 mais 10 mais 24. 51. Que? Meu Deus. Como assim Não 51? sei. É, aqui eu tenho 12, 17 mais 10. Eu gerei no final do turno da Fernanda. Então eu tenho 27. Ah, Tenho 10 tu tá artefatos. contando o total de mana que você pode ter, É, isso? Ah, tá. sim. Estou, é, o total de mana atual, na verdade, 51. Eu adicionei mais 24. Ah, entendi, entendi. Beleza. Aí. Combo. Ele não tem combo. Ele não tem combo. Não tenho combo. Nem você, até castar essa carta aí, né, meu filho? É alta sinergia, pô. Eu não falei que não tinha combo, só que eu achava que o combo do meu deck era outro. Eu não sabia que tinha esse combo. Vamos Vamos, ver. pessoas espertas. Tá. O Thiago disse que queria um negócio em campo. Eu vou tentar aqui então. Queria o quê em campo? Vou gastar 3 dessas manas aqui. Vai para 48. Tá muito ridículo. 48. E vou gerar duas verdes aqui com os meus artefatinhos. Eu tô dando um rastejamento, renascimento rastejante. Eu escolho um tipo de permanente, devolvo todos os cards de permanente do tipo escolhido para minha mão. Estou escolhendo artefatos. Ah, tu vai fazer caixa d'água? Não. Tá bom. Não tem combo, cara, já disse. Não, mas caixa d'água não é combo, porra, é sinergia. Tá bom. Ué, não, porra, caixa d'água não é Sim. combo, é sinergia. Resolveu? Resolveu. Beleza, vou devolver os artefatos do meu cemitério para mão. Ah, é o draw do monarca. É, tu tem dois draws, né? É, descartei aqui já. Estes cards aqui estão em minha mão. This is Este the aqui card está of the no grave. juiz. Agora vou gastar Eu preciso exilar o grave do amigo, mano. 3 dessas manas para castar um Foundry Inspector. Tá. Tenho 45. Custa um a menos nos artefatos. É, a mágica de artefato custa um a menos.
Tu fez terreno nesse turno? Ainda não. Faz aí, pô. Aí, vou gastar mais um mana pra 44 aqui. Vou baixar a Howling Mine que tu queria em campo. Pô, ai. Aí tu sim. Faz. Toda manutenção, o jogador compra uma carta a mais. É, ela diz que no início da manutenção de cada jogador, se ela estiver desvirada, cada jogador compra um card a mais. E você vai deixar ela desvirada, né? Óbvio, porque você é um cara humilde. Obviamente, né? Aí, vou gastar mais duas manas aqui. Vou baixar o Golem Amassado. Tadinho. Que não desvira durante a etapa de virar, e quando o artefato entra em campo de batalha, você pode desvirar. Ou seja, você vai combar com esse cara aí. Vou gerar um mana verde aqui. Tá enjoado, não pode. Pela habilidade da Meria? Palhaçada isso. Também acho. Vou baixar um Ornitóptero. Mas o Ornitóptero não é zero? Sim. Ah, não, entendi. Que... Tá bom, viajei. Aí ele desvirou. Uhum. Vou gerar um mana verdezinho aqui. Uhum. Vou baixar um Orbe Zurana, que também custa zero. Tá, ele vai desvirar de novo. Ela diz sacrifica um terreno, ganha 2 pontos de vida. Tá. Aí ele vai desvirar de novo. Tá bom. Aí eu vou virar ele novamente aqui e gerar mais um mana. Aí vou baixar. Vou usar um desses manas pra baixar uma fonte Coridia. Tá. Esse aqui compra. Ela entra em campo. É, quando ela entra em campo ou vai pro grave, aí eu, vindo do campo de batalha, eu compro um card. Vou comprar aqui um card. Beleza. Como eu quero ajudar todo mundo, eu sou muito brother. Ah, ele entrou, né? Desvirou aqui. Vai fazer todo mundo comprar 25 cartas. Acho que se você fizer isso, você mata o Batutex. Vou gerar mais um mana aqui, tem 3 na pool. Vou baixar um Vedalken Aurei. Aí ele diz que as mágicas que eu conjuro tem flash. Tá bom. Não entendi como isso ajuda todo mundo, mas... Eu também não entendi não, mas tudo bem. Eu confesso que eu confundi ele com o outro planetário. Beleza. Aquele que dá um draw a mais, saca? Dá draw e baixa land a mais. Ah, sei qual que é. É, eu confundi totalmente. Aí vai desvirar aqui. Vou virar ele e gerar um mana. E vou precisar gerar mais mana aqui. Vou gerar com esses dois aqui. Ah, não, não preciso não. Vou gerar... Cara cheio de mana aqui. Na pool ali, mano. Essa daqui. E vou baixar uma Forja Mística. Ela disse que eu posso olhar o card do topo do meu Grimório a qualquer momento e posso conjurar cartas incolores ou de artefato do topo do meu Grimório diretamente do topo do Grimório, né? E posso pagar um, virar e pagar, pagar um ponto de vida e virar e exilar o card do topo do Grimório. Deixa... O Tony ganhou o jogo, né? Eu não sei, pô. Eu tô querendo entender... Cara, eu juro, tô querendo entender até aonde que ele vai chegar com isso sem combar. Vou desvirando aqui. Gerar mais um maninho aqui e gastar mais 2 manas aqui. Vou pra 38. Ué, a Dinan tá com conta nova? O que aconteceu? Ou é outra Dinan? Não, é o mesmo, né? A Dinan não é muito comum, né? É. Tô baixando um entreposto. Obrigado, Dinan. Acaba aí. Planina alta dos artefatos. Desvirando. Tá, aqui. Descarta, agora ganha vida, bota o Messi na mesa, sacrifica o artefato, volta o cemitériozão e sacrifica o artefato. Eu queria ver se eu colocar um bode na mesa. É outro, mentira. É. Eu adoro colocar o bode, cara. Bota o tio Vini aí. Vou gerar mais um mana aqui e gastar mais 3 manas aqui. Tava com 8, vai assim. Perdi o 5. Tá aqui o 5. Ih, olha o Deadly aí. Um olho da mente. Mind's Eye. Dum, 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 dum. Toda vez que o oponente for comprar um card, eu posso pagar um. Se eu fizer, eu compro um card junto. Pô, maravilha. Obrigadão, Nerd agora, Luiz, pelos 35. Se a Fernanda comprar 300 cards comigo, ela vai... Eu vou comprar junto. E, cara... É só tudo isso? Acabou, gente? Eu fiz tudo isso e eu não lembro onde eu queria chegar.
Você tomou café hoje, TH? Você Ah, tomou. tá. Vou olhar aqui o card do topo, tá? Ah, lembrei. Ah, droga. Podia só ter passado, porra. Né? Olha o Vou virar duas cartas aqui para segunda habilidade da Meria. Eu vou exilar a carta do topo. Caralho, merece ter outra habilidade. É um terreninho bonitinho. Eu não baixei terreno do turno, mas ainda não vou baixar. Eu Tá vou olhar bom. primeiro a outra carta do topo. Tá bom. Outra carta do topo é muito boa. Vou virar aqui duas bagulhinho e vou Exilar. exilar novamente. Tá. Uma convergência dos Worms. Eu vou gastar 6 manas aqui. Vai para 29. Tá. Do 29, duas verdes. Eu vou gerar aqui para tentar castar ela. Gastou, meu filho. Por mim conseguiu. Beleza. Estou protegido contra voadores. Amigo, enquanto tu não quiser, enquanto tu não tiver combando, pra mim tá de boa. Eu já disse, cara, não, o deck não comba. Eu Eu já. só uso minhas milhões de manas geradas para poder baixar as coisas do deck. Entendi. Pra baixar todas as cartas do deck, né? Vou virar mais uma e mais uma para fazer mais uma vez a habilidade de exilar. Outro land. Vou deixar aqui do ladinho. Vou olhar a carta do topo. Vou virar mais uma e mais uma para habilidade de exilar. Estou exilando um livro de mágicas. Esse custa zero, né? É, eu vou castar ele. Vai desvirar o Golem. Caralho, irmão, tu vai fazer. Ah, tu tem aquele bagulho que faz Storm. Ah, não tem não. Se tivesse, tu estaria contando Storm aí. É, tem não. Vou olhar a carta do topo. Ah! Agora Vou sim. virar isso. Vou virar os dois aqui e exilar a carta do topo. Tá. Puta É merda. uma grade de éter de Girapu. Caralho, eu pensei que isso aqui fosse um Honda, eu achei que fosse um portão, tá ligado? Que é Ele isso? vira dois artefatos desvirados que eu controlo e ela causa um ponto de dano a qualquer alvo. Tá, beleza. Agora a gente tem um problema. Aí eu vou Calma. gastar duas manas aqui. Tá pra 27 e uma vermelha e eu Calma. tô tentando conjurar ela. Deixa eu pensar aqui. Cadê o counter, Thiago? É, então, isso aí eu acho que vai ter que alterar, porque isso aí eu acho que ele consegue matar a gente, né? Segue. Dois artefatos desvirados. Ele tem ali na mesa agora. Eu tenho Ele pode. um, dois, três, quatro, cinco, mais 14. Eu Caralho. consigo tirar uns humanos ali, matadores. Ah, mas porra, você vai meter essa que vai tirar o humano pra cima de mim? É, a Eu gente vou, é cara. quatro. Você tá jogando Porque eu não contra tenho quatro. blocker. Você vai jogar contra. Você tá jogando contra três humanos. Você não devia ter falado que você vai destruir os humanos. Exatamente. Não, Olha só, cara. o Batutex e Fernanda, que vocês acham? Fernanda não é humana, Fernanda é anjo. Calma, calma, vai. O que vocês acham, Batutex e Fernanda? Eu acho que se ele fizer isso, eu morri. Sim. Tá, então isso aí eu vou tentar anular o TH. Dá um negate aí. Anulou. Anulou, meu amigo. Isso aí eu acho que Anuladíssimo. a gente morre muito rápido. Anuladíssimo aqui, ó. Tá aqui no cemitério, tá? Aí ele vai voltar pra bom. Aí, eu Valeu, vou X-Kogu! olhar a carta do topo. Vou fazer assim, então, tá? Eu vou. Deixa eu ver como eu vou fazer. Eu vou exilar aqui. Vou virar aqui um, dois e exilar novamente a carta do topo. Mais uma florestinha. Vou olhar a carta do topo. Salve, salve, tamo junto! Ler a carta do topo novamente. Isso é interessante. Mas não é. Ah, eu vou. Como eu posso resolver a qualquer momento aquilo? Eu não vou exilar agora. Vou só passar o E turno. o terreninho, tu jogou?
Não joguei, cara. Eu deixei ali. Canalha. O quê? Canalha. É porque se eu jogasse agora, eu ia perder a carta do topo. Aí eu não posso perder essa carta, entendeu? Calma, você não pode perder a carta do topo? É. Tá bom. Não, não passe Mila 10 aí. Obrigado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fernanda, Mila 7 aí também. 8. Esqueci que o Fenax aqui. 9. Quanto? 10. 7. 1. Aquela dois. Carta que volta os bagulho pra tua mão é só artefato, né, o TH? É, não, eu escolho um tipo de permanente e aí volta esse tudo. Tipo volta pra minha mão. Cinco. Uhum. Só tem flashback. Tá, eu vou rezar agora pra conseguir comprar um Bojuka Bog. Seria muito bom. Não é um Bojuka Bog, beleza. Isso não é muito bom. Vou fazer o Regato de Hipno. Olha, eu não vou poder fazer... Eu vou comprar um card com você, tá? Tá bom, pô. Fica à vontade. Vou gerar um. Compra aí. Tem muito o que fazer aqui não, família, porque... Ah, não, tem sim. Viajei, tem sim. 1, 2, 3, 4, 5. Ai. Ai, Jesus. Ah, desculpa, eu esqueci de colocar o meu Vormizão aqui, 5/5. É verdade. O Panamá podia empatar esse jogo, né? Só deck mau caráter nessa mesa, tá maluco? Caramba. Meu deck tá de boas até agora. É o quê? Meu deck tá de boas até agora. Não, é... O meu também, pô. A coisa tá certa. Isso aqui eu vou colocar aqui pra baixo, porque não é criatura. Eu já descobri que eu tenho que colocar uma carta no deck. Tá, eu vou pagar 5 aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Eu já até sei que carta que você tem que botar no deck. Isso daqui, ó. Uhum. Jogar contra... Até separei ela aqui já. Eu vou fazer uma... Barreira mnemônica, sei lá, como é que fala isso? Muito boa. Vai devolver uma mágica instantânea ou feitiço do cemitério pro campo, ué? Não, pro campo não, porra, pra minha mão. Pra mão, isso. Eu vou responder isso, posso? Ah, pode, claro. Beleza. Em resposta ao trigger da barreira mnemônica, eu vou pagar 5 manas aqui, em colores. Uhum. É, tava em 6, né? Vai pra 1. Vou pagar 3 verdes. E vou dar um conselho dos pretores. Eita porra, que é isso? Retorna todos os cards do cemitério pra mão, exila o conselho dos pretores e eu não tenho mais limite máximo de cartas na mão pro resto do jogo. Caralho. Você carta. É o quê? O que, que tu falou, Batex? Gostei dessa carta. Gostou, né? É, muito legal. Muito legal, né, cara? Tá, eu queria voltar minhas cartas do cemitério pra mão. Não quer milar mais umas cartinhas do meu Grimório, não? Não, eu quero tentar apagar 3 e anular ela. Com obstruir. O que obstruir faz? Se ela anula foi magical? Se ela for anular dessa forma, eu coloco ele no topo ou no fundo, em vez de colocar no cemitério. Eu vou escolher fundo. Perfeito, tá bom. Foi pro fundo. Tá, aí agora resolve e volta o negar, né? Uhum. Não, na verdade, você pode, você pode dar outro. Vou escolher o obstruir, porque ele anula. Como eu não tenho. Se eu tivesse 2 manas em pé, eu escolheria o. Não, tu já tinha dado o alvo no negar, porque eu respondi o trigger, ah, né? Ah, tá. Então tá bom. Volto no negar. Ah, vou negar? Não, volto negar. Muito bom. Tu pode revoltar qualquer coisa. Ah, não, você já tinha dado o alvo. Volto negar. E é isso, família. Tô passando.
Sou eu? É tu, Batutex! Vai, jogador! No passe, eu vou girar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 manas. Caraca, 12 manas. Quer dois. Omnafzinho, mas tu só não perde as verdes, né? Ou, e É, tu fica mas é tudo tudo floresta. verde. Ah, tá. É, bota fé. Taste. Vou dar um Sinérgicos. draw no restinho de deck. Ah, eu vou aproveitar e dar o draw contigo, cara. Não, tudo bem. Compre, Eu vou vai. responder. Eu vou responder isso aí. Desculpa, pode responder. Todo mundo revela o topo. Muito bom. Uma O meu lente na não é parede. terreno. Beleza. Agora todo mundo compra uma carta. Revelei Eu uma ganho 3 de montanha. vida. Musa nascida da semente. Comprei e vou comprar agora a carta junto com você, tá? Beleza. Você pode pagar para comprar carta com Ah, é todo mundo agora. verdade. Verdade, né? Olha, eu quero. Gostei. Vou pagar um, dois, três. Vou comprar. Três não, é só dois, né? Que é só os coleguinhas lá. Ah, não, você comprou uma carta também, né? Comprei mais uma carta. É, então, uma, duas, três. Ó, vou adicionar uma mana incolor e duas verdes e uma branca. Tô fazendo a Yava. Minhas criaturas agora têm flash. Muito bom, bravo. Minhas criaturas verdes, né, na real. Flash. Aí eu vou usar três maninhas aqui. Não, não vou fazer isso. É muita mal-caratice. Faz um terreno aí, cara. Eu não tenho, Thiago. Ah, pelo amor de Deus, cara, o deck do cara é de fazer terreno, o cara não tem terreno, porra. Ah, você milou todos, né? Não, todos é um exagero. Será? Achei exagero todos. E eu vou para combate. Cara. Eu vou bater com o Naf e com o Leonino no Yanote. Aí vai Tá dois. quanto esse Omnath? O Naf, ele tá Tá grande. 18, 19, 23. 20, 23 não é grande o suficiente. Eita, caralho. Ah, mas nada que é grande não possa crescer mais. Não fala isso, É, cara. Tá parecendo ui. vilão. Tá parecendo vilão de desenho animado, porra. Ah, pô, mas Não. eu comecei sendo Parecendo vilão, vilão pô. de Cinebande Privé, isso sim. Exatamente, foi o que eu falei, mas parece um pornô. Aí Beleza. aqui vai e mais dois leãozinho com life Beleza. link te batendo. Tá ótimo. Tá, então antes de passar para a fase de bloqueadores, eu vou fazer um negocinho aqui, tá? Jesus Ah, Cristo. passa. Eu vou baixar aqui uma lente da clareza. É isso que Beleza. eu posso olhar o card do topo do Grimório e criaturas viradas para baixo que eu não controlo. Tá? Vou baixar uma Botas Zéfiras. É, a criatura equipada tem voar, ela tem equipar 2, e toda vez que a criatura equipada causar dano de combate a um jogador, eu compro um card e depois descarto um card. Tá? Ok. Vou baixar agora um Colosso Camaleão. Beleza. Ele tem proteção contra o preto. E paga 4, ele ganha mais X, sendo X igual ao poder dele. Beleza. Beleza? Aí eu vou olhar aqui a carta do topo, só para eu ter certeza. Perfeito. Ah, deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa interessante para fazer. Não, por hora é isto. É isto. Aí, vamos para a fase de declaração de bloqueadores. Tem um montão de mana desvirada. Eu vou bloquear o Leonino com o meu Vorme 5/5. Beleza.
E vou bloquear o Omnath com o Camaleão. Beleza. Tá? Tá. Aí, quanto você disse que ele tava? O Omnath, ele tá 20... 22, 23. 23, né? 23 é muito 3. Exato. São 23, né? Mentira, se fosse 23, daria mais do que 23. Tá. Ah. Pois é. Ah, e tem mais 2-1-1 batendo. 1-1 batendo aí. Lifelink. Tudo bem, os 1 vão passar. Eu vou pagar 2 verdes. E. Ah, esse Omnath tem atropelar a propósito? Nada tem atropelar. Ah, infelizmente. Ótimo. Está sendo bloqueado aqui no Camaleão só. Que tira. Beleza. Vou responder o bloco, ok? Ok, manda ver. Vou usar 22. Caralho, que? 23, 24, 25, 26, 27, isso, 28. Que isso, gente? Que isso? Tô pagando 28 pro meu Mirror Ant. Todos os meus bichos são 28/28. Que é isso? Que é isso, cara? Quanta violência, cara. agora é hora de dar fog, TH. Agora é hora de largar a fog aí. Não é isso, cara? Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa a respeito disso. Eu só porque quero ganhar vida, gente. É muita violência, consigo. Muito bem. Droga. Tá. Droga! Eles ganham 28, 28, é? Isso. Tá. Mas continuam não atropelando. Não atropelando. Beleza. Vou pagar um mana vermelho aqui. Vou virar, sacrificar um artefato. Vou sacrificar essa orbe aqui. E eu vou... Ah, pera, não é artefato, desculpa. Sacrificar uma criatura. Não é artefato. Criatura. É aquele bicho que diminui o custo. Eu gosto do meu golem amassado, cara. Ué, vou correr esse risco aqui. Tem tanto bicho aí pra você sacrificar, porra. Não, aí que tá, não tem muito bicho. É um monte de coisa que não é bicho. Tô sacrificando aqui o meu Foundry Inspector. Eu tô retornando pra minha mão um cajado do viajante. Aí inventou carta. Nem existe essa carta. Cadê? Deixa eu ver. Ah, calma aí. Cajado do viajante. Para de balançar aí, cara. Paga 2... Sacrifica o cajado do viajante, remove a criatura alvo do jogo. Hã? E aí devolve aquela criatura pro jogo no final do turno do seu dono. Ah, tá. Beleza. Porra, que susto. Voltou pra minha mão. Vou castar ela. Tá. E vou pagar 2 aqui. Vai pra 19 manas. A gente jogou no banheiro, tá? Ok. A Fernanda desistiu. Vou sacrificar ele e vou exilar uma das tokens que tá passando. Beleza. Aí eu vou tomar 28 ainda, né? 29. Isso, 28. É, 29. 29. Até o momento. Mais alguma coisa? Dá golpe duplo, dá golpe duplo. Não, que isso. Isso é muito maldoso, tio. Foi um esforço de sobrevivência só. Porra, foi mesmo. Isso. Mas olha só, você vai tomar... Eu poderia pagar mais... 5 aqui, mas não vou fazer não. Você vai tomar 29, é isso? Isso. Batutex vai ganhar 29. 35. E você vai tombar... Eu vou milar 29. 29, exato. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Jesus, uma Maria. porrada de coisa. Olha, a parada. Eu acho que com essas cartas que ele tem no cemitério dele, eu não tenho como anular nem fazer nada. Um, dois, três. Eu acho quatro, que cinco, se chegar no turno nove, dele vivo, dez. Ele ganha o jogo, eu acho. Não sei. Ele precisa vir lá 10, hein, gente. Tá, beleza. Aí, na minha etapa final, vou pagar 3. E vou fazer um cajado. Boa. Jamela. Da dominação. Ah, não, da dominação. Cajado do combeiro. E... é proibido o combo. Thiago. O que, que é, cara? Você quer carta? Eu? Quero, porra. Sempre. Eu tenho quantas por terreno? É, exila 2 por terreno. Eu vou exilar 4 e fazer 2 terrenos. Beleza. 1, compra 4. 2, 3, 4. 4 cartas. Tá difícil, tá difícil. Concordo. E passo. Antepson. Calma, esse bicho aqui morreu. Esse que eu ia falar. E esse aqui também. Não, toquei também, é verdade. Os bichos ficam tudo 28, né? Vou descer além do turno. Opa, exila 2 aí, eu compro 2. Vou pagar... bom dia. Uma vermelha. Eu tô com... deixa eu ver a vida aqui. E duas quaisquer. Tu tomou 2, caipirinhas. E tô fazendo uma shared animosity. Fazendo o quê? Isso faz? Quando uma criatura que eu controlo ataca, ela ganha +1/+0 até o fim do turno pra cada outra criatura atacante que dividir um tipo com ela. Miojo. Meu amigo. GG, Giovana. E aí eu vou pagar 1, 2, 3, 4. Não vou pagar, não, peraí. Bota o copinho pra mim. Primeiro, fase de combate. Eu vou bater com esse 6 no Batutex. Isso! Ganhou muita vida. Com esses 3 aqui. No Thiago. Que isso? 3 não, vou bater com 7 no Thiago e 5 no Tony. Calma aí, Ó, eu vou ser legal com todo mundo. Eu vou virar 3 manas aqui, vou responder, tá? Fogzinho. Antes do bloqueio. Com todo mundo, menos ela. Vou virar o cajado, não, pra ela também. Vou desvirar seu bala. Ah. Aí eu vou usar o play e todo mundo revela o topo. Beleza. Ah, não é criatura. Porta Lingas. Land. Terreno. Beleza. Árbitro Silêncio. Aí eu tenho 3 manas aqui. Tá. E pra vocês não ficarem me chamando de combeiro safado, eu vou passar. Eu posso bloquear essas coisas? Não. Então eu vou pagar 4 aqui e tô fazendo uma vontade de acroma. Se eu controlo meu comandante, eles ganham tudo, ó. As criaturas que eu controlo ganham voar, vigilância, golpe duplo. Calma aí. Indestrutível e proteção contra todas as cores. Calma aí, cara. Calma aí, cara. Calma aí agora, Thiago. Calma aí, cara. Meu Deus. Calma aí, Fernanda. Pelo amor de Deus. Pra que essa agressividade? Calma. Calma aí que... quanto que tá batendo em cada um aí? Você me bateu com a comandante, com o Odric e com o Boromir só, né? Não, mais 4. Cada criatura minha tá ganhando 8, 14, 15, 16, 17, 18. Que desoqueio! Eu quero procurar. Na moral, eu tô muito tentado em fazer os negócios pra tentar achar minha foque. Amigo, acho que ou você faz isso ou todo mundo perdeu, não? Ah, você pode tirar isso. Oi? Você consegue alterar, não consegue? Não, tô com uma mana em pé só, pô. Então vamos lá. Vamos ver. É, vamos lá. Faz aí tuas paradas primeiro, vamos ver se eu consigo. Enquanto isso, eu vou ver se eu tenho alguma coisa aqui pra fazer. Eu vou desvirar. Você pode organizar seu topo, tá? Eu preciso que não venha land. Aí com 3 aqui, eu vou desvirar a Silvala e vou. Todo mundo revela o topo. Sinetinho.
Criatura. Land, é. Não, você Land. compra o Fernando, você não bota cemitério, não. Você compra. Então eu comprei meu Fort Erlingas também. Dois, três. É, faltou uma mão. Não, faltou. Pera. Calma. Pera, eu esqueci do elfo. Pô, pelo amor de Deus, irmão. Tu esqueceu do elfo. É, porque. Vou desvirar o cajado, vou pagar três. Desvira essa ela, todo mundo no meu topo. Terreno. Terreno. Counterzinho. Ah, uma relíquia de progênitos. Você pode licitar seu próprio cemitério, ô TH. Por favor. Né? É isso. Eu tentei. Ah, mano. Vai, Ah. TH, tenta aí, TH. Fernanda, elas estão mais 18, mais 18 ou é mais 18, mais 0? Como é que é isso? Mais 18, mais 0. Mas elas estão. Se entrou um negócio, elas estão indestrutíveis. Tá, pois é. A gente tá tentando responder aí no negócio, É. tá? Isso. É, É, calma. quantas criaturas. Vontade Vamos lá, acalma, né? quantas criaturas vieram em mim? Quantas criaturas? 5. Cinco criaturas, elas são 19/1, é isso? Então, essa é 20/3 e as outras são 19/1. Maluco, 5 de vida. Tá, não, o Thiago, mesmo que eu sobreviva a Fernando, o Thiago pode só milar o resto do meu deck. É. É. Tá. Vamos lá. Não, vamos tentar, vamos ver o que dá para fazer aqui. Eu acho que dá para fazer muita coisa, não. Você não consegue conjurar coisa do cemitério dos outros, não? Tô amarrando os Dos esporos aqui, ó. outros. Porra, dos outros é um pouco mais difícil, amigo. Não é impossível, mas é mais difícil. Com Nossa, isso. nossa. Não, mas ela ganha proteção, né? A vontade da proteção, não dá? Ah, mas eu podia Dá. fazer em resposta, né? Nossa, uma marcha. Caralho, Nerd Luiz, uma marcha azul. Se Não devolver tem. permanente. Se eu devolver. Caralho, Flying É, Vigilance, não, Double eu Strike, vou ter que beleza. fazer isso para sobreviver. Mas, pô, Eu elas ganharam. vou. Peraí, elas ganharam mais 18, mas não sei quanto por causa de quê mesmo? Por causa disso aqui, ó. Shared Animosity. Isso tá na mesa? Entrou agora. Mano, acabou de entrar. Beleza. Beleza, Wizard. Beleza. Obrigado por ter. Obrigado, Wizard, por ter colocado a animosidade compartilhada no deck de humanos. É isso. Vou pagar seis, três manas aqui e três verdes. Uma, duas, três. E vou tentar conjurar o Renascimento Rastejante. Conjurei. Jurou. Vou escolher encantamento. Vou devolver todos os encantamentos para minha mão. Do cemitério. Exatamente. Artefato, artefato, criatura, artefato, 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 artefato. O que importa é um É, encantamento usa só. até um encant. Ah, não, tem dois. Aí, ó. Encantamento. Outro encantamento. Outro encantamento. E é só. Tem três. Esse daí faz o quê? Oh, shit. Adubo. Toda vez que uma carta preta é colocada no cemitério de um oponente, eu compro um card. Bom. É o famoso adubando a vida com merda, né? Você vai dar marcador menos um ou vai dar dano? Eu vou dar dano. Então vou Isso em aproveitar e vou fazer um Flawless Maneuver em resposta. Não, mas aí você tem que esperar ele fazer, pô. Não, já tô adiantando. Mas aí eu posso fazer em resposta ao seu Flawless Maneuver, amiga. Resposta ao seu cache. Você vai castar o negócio de dar dano? Não, não. Você tem que responder ao cast dele. Na hora que ele fala assim, tô fazendo Exatamente. encantamento. Aí você, em resposta, eu dou indestrutível, entendeu? Porque aí antes do encantamento entrar na mesa, ele não vai ter como responder a sua mágica, entendeu? Fez sentido? A nossa amiga é tão opressora que ela só quer mostrar que você não tem É, chance. sim. Tô tentando castar isso aqui, amiga. Faz tua mágica. Estou dando indestrutível para as minhas criaturas. Deu indestrutível para suas criaturas. Ai, Batatex tomou duas porradas e tá com 53 de vida, cara. Meu Deus.
Eu ganho com o segundo sol, Thiago. Eu tenho que ficar vivo. Segundo sol tá no deck ainda? Ou já foi pro cemitério? Deixa eu ver. Cara, se a Fernanda não tivesse com 40 de vida, eu poderia até tentar virar artefato até matar ela, mas não dá. Se ela tivesse com 15, né? É, aí taria, talvez desse. Então eu só tô tomando dano mesmo. Tá, todo mundo vai morrer aqui agora ou não? Acho que o. Sim. Não, ela. Ah, é, todo mundo. Nossa. É, ainda está no deck, Thiago. Tá, todo mundo vai morrer então, né? Vamos morrer! A gente não pode bloquear, ela pode fazer nada, né? Não. Tá. Então, como último ato, né, de respiro de vida antes de morrer, eu vou virar todos os meus bichos e fazer você milar 14, 20, 24 cartas, ô Fernanda. Mila 24 cartas aí. É isso. Só pra gente ver, né? Vai que. Não tem nada que faz. Não tem. Ainda sobrou carta no deck? Sobrou. Ah, droga. Minha esperança é que não sobrasse nenhuma e aí, sei lá, o TH conseguisse fazer todo mundo comprar uma carta. Ou então, não, bato Tex, cara. Ah, mas aí eles. Falta duas mana. Putz, aí. Eu acho que eu conseguia fazer ela comprar uma K. Não sei. Nossa. Não, mas tem, ó. Sobrou quantas? Muitas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Tá. É, não, Eu tenho 10 cartas no Muitas não deck. foram, mas sobrou. Beleza, é isso então, GG. É isso, galera. GG, família. Parabéns, Fernanda. Parabéns pra Dedé, que acho que vai ganhar muito ponto do canal aí, porque apostou na Fernanda. E, mais uma vez, mesmo com um deck justo, né? Porque esse deck dela é um deck justo, conseguiu oprimir a mesa. Parabéns, Fernanda. Parabéns. O que que você tem a dizer sobre isso, Fernanda? Fala pra gente. Imprimi muita mesa hoje. Hoje eu joguei bonitinho. É, não, é. Não, não tem nem como reclamar dela hoje, cara. Fernanda, tu Thiago, tomou algum dano nessa mesa? Não. eu precisava de só mais 4 draws, ó. Nossa. Cara, tava tudo no deck ainda, né? O Aproximação do Segundo Sol, a Galta, o Buyback. Aqui, ó. Eu tava as duas fogs que eu rodo, tá aqui ainda. Pô, se vem. Comprei nesse turno agora, essa última draw que o Batutex deu aí, o árbitro silencioso. Se tá na mesa, a Ah, um gente não flash. morre. Se tá na mesa, a gente não morre. Mas, Gente, infelizmente. obrigada pelo jogo. Eu que agradeço, Foi Fernanda. engraçado. Foi Eu muito não engraçado. oprimi hoje, tá? Então, assim, me respeita. É Não isso. oprimiu pouco, né? É isso. Espero que vocês tenham curtido o Batutex. E aí? Eu gostei. Gostou? Ficou Gostei. a lição de não bater no Fenax, não? Com 12-12, assim, de graça? Ah, mas eu podia ter matado. Podia Podia. ter matado. Mentira. Que isso, cara? Tirei essa Desnecessário. daqui, ó, Thiago. Olha essa fog contra o deck da Virou o Fernanda. contrário, virou o contrário. Opa. Isso. Calma aí. Tu tirou do seu deck? Tirei. Vou colocar de Não, volta, vai botar de né? volta, né? Vou pôr de volta. Pô, não tá. É o Pollen Lullaby. Pollen. Ela anula o dano de combate. Aí eu e o jogador alvo, a gente disputa o topo do deck. Aí a gente revela. Se para o meu CMC for maior que o seu, suas criaturas não desviram durante um turno. Nossa, isso é muito bom. Nossa, é muito bom. Tu tirou esse deck. Tirei. Caraca, eu não Eu conhecia essa carta. tenho uma fog que previne todo dano que não é causado por humanos. Qual? Que é essa? Ah, deixa eu olhar o nome aqui pra você. Eu acho que eu tenho isso. Eu tenho uma que é só contra criaturas que não têm marcador. Pô, nem pra vir isso aqui, ó. Caraca, tá maluco. Eu queria só agradecer vocês, né? Porque eu descobri hoje que tem mais um combo no meu deck. Eu achava que só tinha um combo no meu deck, né? Que era com o Phantom. Não, é o Eater of the Dead. Eu gosto muito dessa carta, porque ela é uma carta. Ela é muito old school, tá ligado? O design dessa carta é muito old school, cara. Ele simplesmente eu. Dá uma camisa isso aí. Isso é uma camisa?
Não, tô dizendo que dá uma camisa de metal. Ah, não, sim, moleque. Daquelas bandas, né, metal do diabo dos anos 80. Viro, né, se eu tiver. Só que eu preciso estar com ele em campo mais de um turno, ele não pode estar enjoado, né? E eu preciso ter o Fenax. Aí eu viro, faço alguém milar 4, pago 0, removo uma criatura de um cemitério e desviro ele. E aí é isso, infinitamente, até milar todos os decks. Ou até ficar sem nenhuma criatura no cemitério, né? Chama Repelir o Abominável. Repelir o Abominável é a carta que você tem. É. Caralho, eu ia até jogar aqui, mas. Pera aí. Oh shit, beleza? Eu vou comer, que eu sou obrigada, que eu tô com muita fome. Beleza. Cara, Camila acordou agora e já chegou aqui assim. Vou fazer um miojo, tu quer? Aí eu olhei, 11h30. Aí eu, 11h30? Fazer um miojo no café da manhã? Aí ela, ih, é verdade, acho que eu vou tomar um café então. Gente, muito obrigado, Fernanda. Parabéns aí pela vitória. Obrigado pelo jogo. Bato Tex, tamo junto também. Obrigado pelo jogo. Eu que TH, agradeço. parabéns É nóis. pelo deck. Falou que não tem combo. Um deck muito sinérgico que poderia ter vários combos. Não tem nenhum combo. Gostei bastante Não desse tem. deck. Tamo junto. E espero vê-los no próximo mesão, beleza? E Beleza. Prazer inenarrável, meu querido. Oi, Fernanda. Abraço. Tem mesão comigo de novo, eu acho. Tá, ó, lembrando que tá terminando o mês agora, agosto vem aí, a gente já vai lançar aí a próxima planilha dos mesões de agosto. Então, galera que tá assistindo esse vídeo, quiser participar, né, lá dos mesões de agosto, não deixe de fazer parte do Apoia-se, beleza? Então, é sempre aí um prazer muito grande jogar com vocês, brigadão sempre pelo apoio. Tamo junto e galera da live, não sai daí não, que a live continua, beleza? Valeu, Então tá, gente. ok. Beijo, bom final de semana Valeu. para vocês aí, Você gente. também. Valeu, tchau, tchau. E